Eu tô andando aqui bem de boa. Opa, e aí, Utinha? Tô andando bem de boa aqui. Tá acontecendo uma batalha. Os Utahraptors estão tentando pegar ali o Tiranossauro Rex. Eu só tô passeando aqui. Não deram nem bola pra mim. Estão deixando eu viver. Olha ali, ó. Tão mordendo. Tem outro Uta. Ah, tá ali o Uta, ó. Tem um Golden ali. Ih, essa batalha tá boa. Vamos lá, quero ver os Utas derrotando o Tiranossauro Rex. Será que é possível? E eu sei lá. Eu acho que eles deixaram ele bem machucado até. Eu vi que ele tava um pouco ferido. Ó, vou me aproximar. Como eles dão tudo de bola pra mim, até me mandaram amizade, então. Eu acho que tá de boa de ficar por aqui. O que não é muito seguro, na verdade. Eu tô achando muito perigoso. Me mandaram amizade, né? Então, tamo safe por enquanto. Eu não tô com fome também. Eu tô bem tranquilo aqui. Até, deixa eu ver. Ó, 90 e 90, tá de boa. Tá de boa. Estamos também 0,620 de 1. Falta bastante pra gente crescer. Eu vou deitar até pra ver essa batalha. Aqui tem coragem, galera. Não tem medo do perigo. O perigo a gente faz o seguinte, ó. A gente dá risada. É, não dá pra dar muita risada também, porque depois sobra pra gente. Vai que o Rex decide atacar nós, né? Tem isso. Os Uta tão nervosos atacando. Coitado, o Rex não tem nem. Ó, mandaram amizade, viu? Tô mandando amizade, não preciso me preocupar. Sou brother aqui, ó, dos Utas. Isso aí, vou lá ajudar. Brinks. Até parece, né? Eu tô brincando. Se afastar um pouquinho da batalha. Aqui. Aproveitar e comer um pouquinho enquanto estão lutando ali. É que eu tô na área VIP. Olha lá, o Uta foi pra cima. Ih, rapaz, quase pegou. Caraca, quase pegou ali. Passou muito perto. Eita, nossa. E o Rex já tá, tipo, sem paciência pros Utahraptors. Eu não aguento, eu não aguento, eu não aguento, eu não aguento. Ó, estão gritando. Será que vão desistir? Desistiram. Estão indo embora, aparentemente. Ó, o Rex deitou lá. E os Uta ameaçaram e foram embora. Ó, deixaram o Rex. Caraca. Eu acho que já tá na hora da gente sair daqui, né? Vamos sair. Tô de boa. Não quero que sobe pra mim. Então vou dar o fora daqui. Tá, valeu. Infelizmente a gente, né, não conseguiu presenciar toda a luta contra o Utahraptor. Até porque parece que eles desistiram. Entraram em trégua um com o outro. Então vamos correr aqui agora em direção a. Tem na verdade a torre pra gente ir, que é pra cá dos humanos. E tem também aqueles lagos gêmeos, que é por aqui. Então, tipo, a gente pode ir tanto para um quanto para outro. Tem um laguinho também aqui na frente. Vamos dar uma olhadinha. E depois, sei lá, né? A gente pensa daí o que que vai fazer. Por enquanto, vamos correndo aqui procurando esse laguinho. Tô escutando Alossauro e Giganotossauro. Ai, ai, ai. Tomar uma aguinha aqui. Aí, ó. Refrescar, né? Claro. Depois da gente ter presenciado um Rex totalmente desesperado, coitado. Eu também não quero ficar muito por aqui, porque certeza que esses alossauros e gigantossauros vão querer caçar alguma coisa. E nada mais do que um filhotinho saboroso. Tudo bem que eu não dou tanta carne assim, mas tem gente que gosta de caçar filhote. É mais fácil. Trágico, trágico. Vamos embora, quietinho. E valeu, falou aí. Vamos continuar a nossa migração. Eu acabei de escutar um grito de Giganotossauro adulto. Foi uma localização. Provavelmente ele deve estar gritando para outros Giganotossauros. Ou simplesmente ele pode estar. Olha lá ele, ó. Ah, tô te enxergando, Giga. E tá em posição de bote, velho. Vamos correr? Vambora? Eu acho que ele não me viu. Ele tá muito longe. Olha lá, ó. Correu pra dentro da floresta agora. Covarde, vai, covarde! Beleza. Bom, pelo menos a gente tá safe. Ele não vai querer pegar a gente. Eu acho que ele não viu, pelo menos. Caraca, o maluco lá no meio do mato esperando, né? E eu tava indo em direção, ainda por cima. Ainda bem que ele gritou. Se ele não tivesse gritado, eu não teria, tipo, percebido que ele estaria por ali. E aí, provavelmente teria me capturado. Mas, felizmente agora estou. Ó! Viu? Ele deu um grunhido pra lá. Legal. Mais uma vez. E eu acho que tem até uma carcaça ali no meio do. Eu acho que tem mais de um Giganotossauro.
ali na esquerda, parece que tem alguma coisa se movimentando, ó. Tá passando no meio da floresta. Ai, ai, ai. Ali, ó. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Eu fora. Parece que tem alguns outros herbívoros aqui. E olha só, já estou enxergando Triceratops. Aê, maravilhoso. Vou dar um grito aqui. Pô, tem alguma coisa... Ai, caraca, é um Teresina. E aí, Teresina? Beleza? Viu, Teresina? Eu preciso me alimentar, por favor. Vocês aqui, pelo que eu tô vendo, já eliminaram o carnívoro. Caraca, sobrou nada também, né? A galera de trike. Cê é louco, cachoeira! Olha, tem outro para aqui. E aí? Beleza, tô aqui, ó, 08. Quase, quase super crescido. E eu preciso me alimentar urgente. Onde é que tem comida? Tem comida em toda parte, né? Pelo que eu tô vendo. Ok, aqui, ó, beleza. Perfect. Vamos comer, porque eu tô precisando. É, muito bom. Até que a gente não andou tanto assim. Na verdade, estão vendo ali a torre? Então. Até que a gente tá relativamente perto, né? Não. Tô me alimentando, o para tá chegando aqui. E aí, para. Calma aí, cara. Só tô comendo. Pode se alimentar também. Bom seria deixar pra mim, né? Mas tudo bem. Tudo bem. Pode comer. Ali tem um quilossauro que eu tô vendo. Tá, tem mais comida pra cá. Ah, tá cheio de comida. Ah, maravilhoso, então. Adoro. Se eu não tivesse prestado atenção, eu não teria visto esse galimimus minúsculo aqui. Cara, tinha uma formiga ali se alimentando. Eu só escutei um som. Você tá me tirando? Tá me tirando? Tá, beleza. O par agora deitou aqui. Vamos sair correndo e se integrar ao grupitio de Triceratops. Vamos lá? Será que dá pra ir ali? Será que esses Triceratops não são agressivos? E tá ali o Pac comendo a carcaça do Giganotossauro. Brincadeira. Ai, ai. Horrível. Foi horrível, eu sei. Vou mandar amizade aqui pra ele. Qual é que é? Posso me integrar aqui? Pelo visto dá. Vamos ficar aqui mesmo. Caraca, mó galera de dino aqui, velho. Cheio de herbívoro. Com licença, quero me juntar aqui a vocês. Passando aqui no meio. Qual é que é? Dá espaço, por favor. E... nossa. Nem é alto, nem é alto. Bem baixinho. Ih, rapaz. E eu tenho que lá embaixo tomar água, porque olha só a minha situação. Tô precisando ali... meio que, né... hidratar um pouco o corpinho. Então acho melhor a gente descer. Vamos girar aqui e bora lá. Vamos correndo. Espero que alguém venha comigo. Tô precisando. Ou eu vou ter que ir sozinho, pelo visto, né? Eu acho que vai ter que ser. E aí, qual é que é? Alguém aqui vem comigo? Paquizinho, venha comigo. Eu não quero! Eu acho que eu vou sozinho, então. Beleza. Caraca, que abandono. Namorovski. Ah não, o Pac tá vindo, ó. Beleza, isso aí, Pac. Vamos lá. Preciso tomar água e tô vendo que tu também. Então vamos se juntar aqui, unir forças e ir até lá. E eu tô vendo daqui, eu acho que é um hackzinho. Olha só, tem um hackzinho então. Será que ele vai querer lutar comigo? Acho que não, né? Porque, tipo, para filhote não é tão fraco assim contra outros filhotes. A gente pode dar uma surra nele se ele chegar perto. Aqui tá ele, ó. Ali ele, ó. Olha só ele aqui. Vou ameaçar. Sai, bicho. Ó a cabeçada. Eu que fui pra cima dele, né? Coitado. Era só o que faltava. Um espinossauro agora. Lá ele tomando água. E o Pac tá indo em direção ao espino? Sério? Tem o Mai aqui do nosso lado, degustando também aqui, saboreando a água, que agora a gente já tá 100%. Vou aproveitar e deitar um pouco. Calma aí, Pac. Fica tranquilo. O espino tá bem longe ainda. Então, tipo... por enquanto a gente não se preocupa. Ó. Opa! Será que tá acontecendo alguma coisa lá em cima? Pode ser. E aí, o que a gente vai fazer agora? Vazar, né? Vamos vazar então. Vambora! Já tá ficando de noite também. O pessoal aqui já tá descansando. Todo mundo tá esperando o dia chegar. A gente recém chegou aqui de lá debaixo. Tá chegando um Xantungossauro agora, tá vindo dali, ó, tô vendo ele. Vamos recepcioná-lo. Vou mandar amizade.
também aquele hackzinho agora tá saboreando a carcaça do que eu acho que é do Gigantossauro. Eu acho que é um Giga ali que tá deitado, não sei. Enfim, aqui ó, o Shantzinho. E é um Shant filhote, pelo visto. Eu agora tô 0,867. Será que é um Shant filhote? Não, na verdade eu acho que é um adulto. Eu não sei, galera, não sei agora. Falando bem sério mesmo. E bom, vamos sair daqui, subir lá em cima e a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom. Espero que vocês tenham gostado. E galera, ative o sininho mesmo, porque é bastante importante. Eu volto a falar isso direto, porque o YouTube tende a não notificar, né, infelizmente. Então ative aí o sininho. E se não, qualquer coisa, vocês podem aí verificar o canal, porque sempre posto vídeo às 11h30. Beleza, DDIO? Enfim, então é isso. Valeu a todos. Muito obrigado e tchau! Até! Vou até dar um gritinho aqui, ó. Fui.